Neto. Alô, alô, amigos do esporte, um grande abraço, salve, salve. Muito boa noite, público desportivo do Brasil. 19 horas e 5 minutos em Castanhal, hora certa da Viale, Fiat no seu caminho e Grameira Campo Verde. Estamos começando aqui pela Verde Vox, a Verdinha, mais o programa Vox Esportes, com toda a equipe liderada pelo comentarista grife da audiência do Brasil, Nonato Soares. A partir de agora, um show de notícias esportivas e aquela resenha gostosa do seu começo de noite. Equipe já preparada, técnica Samuca Ferreira, coordenação de estúdio Matheus Ferreira, a participação do Bruno Barbosa, trazendo as notícias do Paixão do Esporte Clube, Anderson Moraes destacando o Clube do Remo, e aqui à minha esquerda, o comentarista grife da audiência do Brasil, Nonato Soares, com a nossa humilde apresentação. Equipe já escalada, então direto para o giro de destaques do Vox Esportes desta sexta-feira. Órgãos de segurança prometem organização na chegada e na saída do Mangueirão no próximo domingo. Equipes esperam um clássico na paz, dentro e fora de campo. Despesas da grande decisão de domingo devem se aproximar de R$500 mil. Sistema de trabalho da imprensa vai cumprir o mesmo protocolo do último repá. E depois de domingo, rivais voltam atenções para o Campeonato Brasileiro. Os detalhes daqui a pouquinho aqui no Vox Esportes. Direto lá para o Baenão. Como é que está o Remo nessa reta final de preparativos para o jogo decisivo de domingo contra o Paysandu? Os destaques do Leão. Aquele abraço para você. Boa noite. Diga lá, meu caro Anderson Moraes. Anderson Moraes. Aquele abraço para você, Ferreira Neto. Alô, Nonato. Um abraço também aos nossos amigos, a nossa técnica. Estamos juntos em mais uma edição aqui do nosso Vox Esportes. Rapaz, o pau tá cantando nos grupos. TJD acabou de definir, acabou de dar seguimento ao pedido do Clube do Remo por não homologação do resultado do primeiro repá da final do Parazão. Acabou de sair também, CBF acabou de noticiar, e a gente inclusive está ajeitando aqui todos os PDFs, porque a CBF acabou de definir de forma detalhada as 8 primeiras rodadas da Série C do Brasileiro, e Remo vai jogar contra o Volta Redonda em Belém. Já já todos os detalhes, seguido com o giro de destaques do Leão Azul Paraense aqui no programa. Remo encerra treinamento amanhã à tarde no Baenão, visando o clássico Rei da Amazônia. Remo sonda Gabriel Furtado, campeão pela Tuna da Copa Grão-Pará. E Águia do Souza, a Tuna Luso brasileira, é campeã da Copa Grão-Pará, depois de vencer por 2-1 ontem no Mangueirão. Já já todos esses detalhes aqui na tela da Verdinha. Beleza, maravilha, meu caro Anderson Moraes. Daqui a pouco os detalhes dessas e outras notícias do Clube do Remo aqui dentro do Vox Esportes. Gabriel Índio, rapaz, pretendido pelo Clube do Remo. Não serviu para o Castanhal Esporte Clube, mas essas coisas acontecem no futebol. Na sequência do giro de destaques aqui do Vox Esportes, vamos atravessar Almirante Barroso direto para Curuzu. Os principais destaques do Papão. Um abraço, boa noite para você. Diga lá, Bruno Barbosa. Boa noite, pessoal. Vocês aí no estúdio. Boa noite para a nossa equipe da Verde Vox. E, claro, para você que nos acompanha aí em qualquer lugar deste planeta. Estamos chegando em mais um programa Vox Esportes agora nessa sexta-feira com os destaques do Paysandu. Pois é, daqui a pouquinho eu vou falar para você que está aqui na telinha, na sua telinha do YouTube, sobre o Bicolor Paraense e sobre o setor esgotado em relação a ingressos no Mangueirão. A torcida compareceu, né, e foi divulgado então aí que não tem mais ingressos
para arquibancadas no Olímpico, no lado do Paysandu, claro. Vou falar também daqui a pouco sobre as datas das primeiras rodadas do Paysandu na Série B 2024. E, claro, também trazer aqui o nosso convidado tradicional. É, rapaz, o cara que é coringa, que joga aí em mais de uma posição e, claro, traz sempre um benefício, né, um alívio para o técnico ali dos Anjos, porque ele pode utilizar ele em outra função, né, além da original. O nosso convidado é daqui a pouquinho e muito mais do Paysandu aqui no programa Vox Esportes. Eu volto daqui a pouquinho. Tá legal, muito obrigado, meu caro Bruno Barbosa, trazendo os destaques da equipe do Paysandu. Eu acho até que não tem muito mistério com relação às duas escalações, mas daqui a pouco o Bruno destaca o Paysandu, vai falar sobre, obviamente, pelo menos um esboço da escalação, da provável escalação do Paysandu. A mesma coisa acontecendo com o Anderson, que tem muita coisa para destrinchar durante o nosso Vox Esportes desta sexta-feira. Quais os principais destaques do comentarista grife da audiência do Brasil, Nonato Soares, aqui dentro do Vox Esportes? Aquele abraço, boa noite para você, Nonato. Boa noite, Ferreira Neto. Boa noite, Anderson. Boa noite, Bruno Soares. Obrigado. Obrigado. Bom dia aí, o grande Matheus. E o... Boa noite, né? Até perdi aqui o sentido do dia. Bom, e também o Samuel, que está em alto astral, está aí, portanto, dando cambalhota no ar. Um grande abraço para ele. É o famoso pinga, mas não seca, né? Sempre tá na boa. Bom, meu destaque é o repá do próximo domingo. Minha preocupação, deu tudo certo no próximo domingo com a segurança. Sem uma alteração, faltou uma coisa. O Detran está no final para organizar a saída, só isso. Porque eles não vão lá... Ficam ali os guardas fazendo das tripas corações para organizar a saída do Mangueirão. O principal órgão do Estado, uma competição do Estado, patrocinada pelo Estado, não vai para o Mangueirão da moral e da, acima de tudo, aquela organização na saída do Mangueirão, tanto na parte da Almirante da Augusto Montenegro, quanto ali da Independência. Esse é o ponto negativo que eu vejo. O restante, tudo bem. E a Tuna, hein? Quem diria? Coloca um título, mais um troféu na sua galeria. E segunda-feira eu trago aqui no programa Leandro Cearense. Ele vem aqui no programa falar e vem contar sua história, essa sua façanha na Tuna. E esse título, como eu falei, ele tem parte do Leandro Cearense. Porque foi ele... numa cabeçada no último minuto lá no Souza contra o próprio São Francisco, foi que colocou a Tuna no jogo, nos pênaltis, naquela oportunidade, e a Tuna acabou avançando de fase. E ele vem segunda-feira, hoje ele acordou tarde, me respondeu, disse que era só festa hoje, churrasco, tinha um monte de homenagem hoje. E aí segunda-feira ele estará aqui no programa para bater um papo com a gente. Bom, Leandro Cearense. E aí também eu falo sobre a equipe a competição do Brasileirão. Começa hoje a Série A, já tem aí programação para a Série B, já está, portanto, definida a Série C, e a Série D também já está em pleno andamento, ou seja, os campeonatos regionais acabando e o Brasileirão abrindo as portas. Valeu, muito obrigado, Nonato. Daqui a pouco o comentarista grife da audiência do Brasil vai detalhar todas essas informações aqui dentro do Vox Esportes, que está só começando. Olha o sorriso aí do Anderson Moraes, é outro pinga, mas não seca também. Um oferecimento de Para Casa e Construção, a verdadeira força. Diga lá, Anderson. Desculpa, só que eu tô achando graça aqui, que os caras estão... Eu tô procurando as notícias, tô com a cabeça baixa aqui, aí o cara fica mandando que o meu penteado tá filé aqui. Valeu, grande Gabriel Freitas, um abraço. Ah, beleza pura, mas sempre tem aquele que gosta de tirar aquele sarro legal. Norte Corretora de Seguros, Colégio João 23, educando para um futuro melhor. Prefeitura Municipal de Castanhal, Viale Fiat no seu caminho, Câmara Municipal de Castanhal, Dele Dela Magazine, Cartubos Materiais de Construção, Hotel Durma Bem,
Grameio da Campo Verde, KM Tech e MF Logística. Meu caro Samuca, direto, rápido, para o primeiro bloco de intervalo comercial aqui do Vox Esportes. Na volta, a gente vai começar a girar as principais notícias esportivas desta sexta-feira e contando com a presença aqui, interagindo com o torcedor que está nos acompanhando pela Rádio Verde Vox e também pela TV Verde Vox. A gente volta daqui a pouquinho após o nosso intervalo comercial. Até já! Aqui tem as emoções da maior paixão popular do Brasil. O futebol Verde Vox. KM Tech, aqui você encontra mais que produtos, soluções. A KM Tech é uma loja especializada em vendas de acessórios e peças para bombas de alta pressão da Karcher, FAP, Makita, Black Decker e Schultz. E tem mais. Possuímos uma equipe técnica especializada nos serviços de motores elétricos, bombas d'água, compressores, máquinas de solda, placa solar e ferramentas elétricas em geral. E você que é dono de oficinas, seja parceiro KM Tech, venha fazer bons negócios. Temos ainda óleo dois tempos para roçadeira, Makita e Tramontina. KM Tech, te esperando na Avenida Presidente Vargas, bairro Santa Catarina, em Castanhal. Telefone 3712-1414 e WhatsApp 3036-1900. Pensou em logística de qualidade? Pensou na MF Logística. A MF Logística atua com frota 100% própria. Especializada no transporte rodoviário, garante uma operação de alto fluxo entre São Paulo e o Pará. Com uma equipe super capacitada, focada no atendimento personalizado, na garantia de pontualidade e na segurança total da sua carga. Entre em contato pelo WhatsApp DDD 91 992 11 1003 e faça sua cotação. Compromisso e agilidade é na MF Logística. Sabemos que a tranquilidade é fundamental em momentos difíceis da vida. Por isso, a Campo Santo Assistência Funerária oferece planos a partir de R$ 29,90, com muitos benefícios. Informações pelo nosso WhatsApp 99200-0122 ou ligue no 3721-2939. Visite nosso escritório na Barão do Rio Branco, número 2262, Centro. Associe-se. Campo Santo, cuidando de sua família por toda a vida. Hotel Durma Bem. Quem viaja conhece um hotel bom para descanso fora de casa. Essa é a principal finalidade do Hotel Durma Bem. Fazer você descansar e se recuperar de uma longa viagem. Camas aconchegantes e confortáveis. Restaurante e café da manhã que lhe deixa pronto para a próxima parada. E se você gosta de reunir, temos salas com estrutura para suas reuniões e cursos da sua empresa. Hotel Durma Bem. Atendimento para quem viaja e gosta de tudo em um só lugar. Quartos simples e confortáveis e um restaurante completo para não sair do hotel. Hotel Durma Bem. Na Irmã Adelaide, número 358, bairro Pirapora. Contato 3721-6170. Vai construir ou reformar? Então passa na Cartubos Materiais de Construção. Em nossas lojas, você encontra tudo em material de acabamento para sua obra. Temos pisos, revestimentos, tintas e muito mais. E você ainda pode visitar a nossa unidade mais perto de você. De segunda a sábado funciona a Cartubos Centro, a Cartubos Altamira, além da Cartubos BR, que também abre aos domingos. Vem construir e corre para Cartubos, porque a Cartubos é de casa. Convocação Fiat Viale. Um mês inteirinho de condições especiais para você sair de Fiat zero quilômetro. Fastback Audace a 134.890. Mobilac com parcelas a partir de R$ 976. Ducato Comfort 19 lugares por 263.990. Ofertas especiais para a CNPJ. Viale, Fiat no seu caminho. Chame no zap 991121604. Saiba mais em viale.com.br. Consulte condições. Paz no trânsito começa por você. Pro Papão é só administrar a vantagem e pro Leão é matar ou morrer. No Mangueirão valendo o título do Parazão 2024. Tudo de Remo e Paysandu aqui na Verdinha. Ao vivo na TV e no rádio, domingo, às 5 da tarde. Paysandu e Remo se enfrentam no Olímpico do Pará. E você acompanha tudo aqui na Verde Vox, com toda a equipe Vox Esportes. Oferecimento Norte Corretora de Seguros, MF Logística, Cartubos Material de Construção, Viale, Hotel Durma Bem, Pará Casa e Construção, KM Tech, Grameira Campo Verde, Magazine Delidela, Prefeitura de Castanhal, Nevoli Telecom, Câmara Municipal de Castanhal e Colégio João 23. Vox Sports. Valeu, Samuca. São 19 horas e 20 minutos em Castanhal, hora certa da Viale Fiat no seu caminho e Grameira Campo Verde.
Eu vou logo com o Anderson Moraes, porque ele puxou o assunto aí nos seus destaques sobre aquela situação da não homologação do primeiro resultado do primeiro repá valendo pelo Campeonato Paraense. Anderson Moraes está com a gente aqui dentro do Vox Esportes. Esse assunto, Anderson, com certeza tem ganhado muita conotação. Ainda há pouco foi passada essa informação, é fresquinha e o torcedor está ávido. O torcedor quer saber realmente o que de fato aconteceu. O que é que você traz de novidade aí para a gente, meu caro Anderson Moraes, sobre essa situação? Diga lá. Olha, Ferreira, mais uma vez reiterado meu boa noite para você, boa noite ao Bom de Bola. É, uma sexta-feira, sexta movimentada, tradicional de repá, né? Onde a gente há muito tempo não acompanhava mais esses desdobramentos no final do expediente de cada situação. Deixa eu abraçar aqui, antes do segmento aqui, a Ana Lu Neves, rapaz, está acompanhando aqui a nossa programação. Um abraço, Ana Lu, nossa confreira lá da Super Rádio Marajoara. Já fez até uma figura aqui dessa foto, sensacional. Um abraço, Ana Lu. Pois é, Ferreira Neto e amigos, o Remo estava tentando no TJD durante a semana, desde segunda, terça-feira, quando impetrou esse pedido. Está aí na tela, Samuca, vamos ver se a gente coloca aí. Inclusive, agora a decisão do TJD assinada pelo presidente Hamilton Gualberto, né, o presidente do TJD Pará. De hoje, esse documento, simplesmente dizendo que ao final aí do documento, isso aí, tudo o que ele se baseia, tem que fazer tudo isso, é protocolar, né, baseando-se, né, em artigos do Código Brasileiro de Justiça Desportiva. Mas está aí o documento, tem a outra pasta, a outra parte, e o mais importante é essa aqui para a gente começar a debater. Abre aspas aqui para o presidente Hamilton Ribamar Gualberto, vice-presidente, perdão, do TJD Pará. Decidi conforme inteiro teor do despacho. O Remo pedia efeito suspensivo pretendido e ele não concedeu esse efeito suspensivo, estando assim a FPF em condições de realizar a partida do dia 14 do 4, domingo agora, a efetivar as comemorações decorrentes do evento, como a entrega de troféus, medalha, entre outros, a critério da federação, exceto, aqui que está a situação, exceto homologar o resultado do jogo impugnado, ou seja, a primeira partida do Parazão, por despacho do vice-presidente do TJD Pará, ela não vai ser homologada até o julgamento do mérito, tá bom? Ou até a decisão do colegiado sobre o mérito e dessa situação que o Remo pediu. Ou seja, nós teremos um campeão domingo, nós teremos medalhas, nós teremos a proclamação, entenda uma coisa, a proclamação do campeão, porém este campeão não vai ser homologado até julgamento do mérito em questão do Clube do Remo, que é o erro do VAR, o erro do juiz e tudo mais que o Clube do Remo está pretendendo diante a essa Casa de Justiça Desportiva do Pará. Essa informação saiu ainda há pouco, no fechamento do horário, no fechamento das portas do TJD Pará para o final de semana. E pode ser que ainda hoje, durante esse sábado, até mesmo na manhã de domingo e horas antes da partida, a gente tenha uma queda, uma liminar suspendendo essa decisão aí do Hamilton Gualberto. Nós teremos, gente, para a gente ser sintético agora, nós teremos o jogo de domingo, teremos a proclamação do campeão, se o Paysandu permanecer com a vantagem e assim no final dos 90 minutos ele for o time que obtiver a vantagem, ele será o campeão. Se o Remo conseguir virar a parada dentro de campo também, ele será o campeão. E pasme,
tambor que soa, que bate cá, soa acolá também. Porque se o Remo for o campeão, ele não vai ser homologado também. Assim como o Paysandu, se for campeão, não vai ser homologado este resultado. E se o Remo for o campeão, também ele vai ter que esperar o julgamento. Porque a primeira partida ela não está homologada, segundo pediu aí o TJD Pará, através do vice-presidente Hamilton Galber. Essa informação de agora, de momento, nesse fechamento de expediente, uma sexta-feira antes repar, uma sexta-feira véspera, antivéspera de clássico Rei da Amazônia que decide o campeonato estadual. Nós estamos imersos nessa guerra, batalha judicial no tapetão. Que depois eu vou, claro, emitir a minha opinião, mas eu jogo na mesa para que vocês tenham a opinião de vocês também. Mais uma polêmica, Donato, criada exatamente em um dos clássicos do Campeonato Paraense. Aliás, em um dos clássicos realizados, já tivemos três da série de quatro, e antes da decisão do Campeonato Paraense, o TJD, né, não homologa o resultado do primeiro jogo em que o Paysandu ganhou pelo placar de 2-0. A gente já debateu sobre os erros apresentados pela arbitragem, pelo VAR, uma série de situações. Eu acho até, eu quero crer que não vai ficar só no TJD da Federação Paraense essa polêmica. A sua opinião sobre esse assunto, Nonato Soares? Olha, eu sinceramente vou ser muito bem claro com relação a essa decisão. É muita confusão para muito clássico também. São quatro, é o quarto que vai ser realizado no próximo domingo. Agora, digamos que vai ficar idêntico aquele título do Flamengo com da Copa União e o Sport Recife. Levou para casa o troféu, mas não pôde comemorar. Não está na relação de campeões de um lado, mas não está do outro. Ou seja, a própria entidade de justiça da federação, ela já vem acompanhando essas confusões aí de perto e certamente vai deixar para o próximo domingo uma baita de uma confusão mais ainda. Como é que o Remo vai para campo? Ele pensa, se eu der a reviravolta no jogo, não vai valer. Eu vou ter que jogar de novo? Aí o Paysandu pensa, bom, se eu ganhar, quer dizer que não vai valer? E se eu perder, eu ainda tenho chance. Ou seja, vira uma pequena bagunça, se tornando um grande problema no jogo, que para mim não poderia chegar tanto isso aí. Não poderia chegar tanto. Tem tantas coisas que poderiam acontecer nessa decisão de não homologar um resultado. Isso aí me traz uma característica de confusão nos bastidores. Abre um precedente para Remo, abre um precedente para Paysandu, não acabar essa briga. Isso vai acabar lá para o Rio de Janeiro, na CBF. Se brincar na CBF, vai para a Justiça Comum, porque ninguém vai aceitar qualquer resultado que seja, tanto o Paysandu se tiver um resultado contrário, tanto o Remo se tiver um resultado contrário. Clássico é isso. Qualquer briga pequena, qualquer confusão na sala, leva para o mundo inteiro. E é mais um problema, é mais uma guerra exatamente, que vai mexer com os ânimos, não só dos torcedores, mas efetivamente também dos próprios jogadores dentro de campo nesse clássico do próximo domingo do Mangueirão. A não ser que haja uma liminar derrubando, como disse o Anderson, essa decisão do TJD Pará. Vamos aguardar. E olha, Ferreira, e eu acredito, Anderson, também, que o Paysandu não está parado, né? O Paysandu não está parado. Com certeza ele está nos bastidores brigando, porque ele quer evitar uma polêmica mais, um problema mais, porque logo quando acabar esse clássico de domingo, o Paysandu tem duas situações. Focar no brasileiro da Série B, montar um time, formar, e esperar a decisão da Copa Verde contra Cuiabá ou Vila Nova. Então, o time do Paysandu já tem um calendário prontinho. O Remo tem a Série C, mas ainda vislumbra o jogo que tem no próximo domingo, que não sabe se vai ganhar. Se não ganhar, e aí? Vai pro tapetão?
Pois é, já já o Anderson Moraes vai dar o seu parecer, já já o Anderson Moraes vai falar sobre essa decisão do TJD Pará. MF Logística, há mais de 15 anos atendendo toda a região norte no Brasil, é uma empresa 100% nacional, tem frota própria e equipamentos de comunicação digital, matriz em Castanhal e a filial em São Paulo. MF Logística, segurança em tudo o que faz. 3711-1503. KMTEC é o nome forte na assistência técnica de motores elétricos, bombas d'água, compressores, máquinas de solda, placas solares e ferramentas elétricas. Ligue para fazer o seu orçamento na KMTEC 3712-1414. Agora, se você está precisando de uma grama de alto padrão de qualidade, não perca tempo, ligue logo para a Grameira Campo Verde, 992206120, e tenha a famosa grama esmeralda, alto padrão de qualidade e que deixa o ambiente muito mais bonito. Hotel Durma Bem é um dos melhores hotéis de toda a região nordeste do estado do Pará. Conforto, qualidade, é de fácil localização, café da manhã internacional, estacionamento, restaurante e auditório. Ligue para fazer a sua reserva lá no Hotel Durma Bem, 3721-6170. Cartubos, materiais de construção e acabamento, é o melhor preço de toda a região. E você, amigo construtor, você sabe que na Cartubos a sua obra fica completinha. São três endereços vendendo barato em Castanhal: na Benjamin Constant, na Altamira e também na Presidente Vargas. Cartubos é mania de vender barato. O pepino danado para ser descascado. Diga lá, meu caro Anderson Moraes, a sua opinião sobre a decisão do TJD Pará, através do seu presidente, doutor Hamilton Gualberto. Ó, Ferreira, eu trouxe a informação e agora eu vou opinar com relação ao assunto com base no que eu já ouvi e pelo que a gente tem de experiência, né? Primeiro, eu nunca vi nenhuma partida no futebol, nesses 16 anos de imprensa que eu tenho, ela ser anulada. A não ser o episódio de 2005, quando houve aquela roubalheira com o Edilson Pereira de Carvalho. Ponto. Outra coisa que a gente precisa evidenciar. O Remo tem todo o direito, assim como eu, cidadão, você, Ferreira, Nonato, nós, cidadãos, temos o direito de entrar na justiça com qualquer pedido para a justiça. Existe um código de leis que ele vai ser analisado por um juiz e ele vai me dar razão ou não. Ponto. O Remo tem direito de entrar, recorrer quantas vezes quiser e quanto ele tiver dinheiro para bancar as custas do processo, para pedir a homologação, para não homologação e suspensão, mandado de segurança, isso mais. Só que existe o CBJD, que é onde se decide se esse filiado, se esse clube, ele tem direito, ele tem razão, se a razoabilidade é exata ou não. Voltando agora com a minha opinião, isso não vai dar em absolutamente nada. Aqui no TJD vai morrer essa situação. Sabe por quê? Porque não há e não houve o erro de direito na arbitragem. Não há erro de uma excrescência tão grande do VAR e do árbitro de campo na primeira partida. Ganhou o Paysandu dentro de campo porque teve mais bola contra o Remo. Simplesmente isso. Agora o Remo tem todo o direito dele de ir à justiça e reclamar o que ele quiser. Se ele tem razão ou não, essa não homologação do resultado não quer dizer que o Remo ganhou alguma coisa. É simplesmente uma etapa burocrática que o CBJD ele propõe a quem está impetrando algum tipo de ação, como o Remo pediu a não homologação do resultado e também o efeito suspensivo da partida do próximo domingo,
né? Ele, o vice-presidente Hamilton Galberto, não concedeu o efeito suspensivo, mas concedeu o pedido do Remo em não homologar o resultado da primeira partida. Isso não quer dizer que o Remo ganhou alguma coisa na justiça ou tanto faz. Até porque o Remo pode ser, inclusive, prejudicado. Porque se vira o placar do resultado do primeiro jogo, ele não vai poder comemorar o título 100%. Ele vai ser proclamado, receber medalha e troféu, mas não vai poder porque não existe, até agora, resultado homologado da primeira partida. Vocês estão entendendo? Então, gente, nós tivemos coisa mais estrondosa no futebol brasileiro nos últimos anos. O Paysandu, inclusive, com o Voaden, lá dentro do aflito, lá dentro dos aflitos. E não aconteceu absolutamente nada em relação a cancelamento, a não homologação, a suspensão ou realização de uma outra partida. Houve uma coisa pior ainda em competição CBF. Vocês lembram de uma semifinal de Copa Verde em que o Manaus chutou uma bola na trave, a bola pingou fora do gol? Isso sim é erro de fato e de direito, os dois, se quiser. Mesmo assim, aquela partida não foi anulada. Vocês acham que essa partida, eu não estou discordando de vocês, estou dando a minha opinião, vocês acham que essa partida, onde, para mim, o VAR foi excepcional, excelente, o Braulio teve suas vaciladas, veio para Belém só para passear e ganhar dinheiro, deixou a responsabilidade, toda a batata quente, para cima do VAR. Nos dois gols, nas expulsões que nós tivemos naquele jogo, o VAR foi extremamente perfeito. Vocês acham que vai acontecer alguma coisa? Não. O Remo tem todo o direito. O Remo tem absolutamente todo o direito de recorrer à justiça quantas vezes ele quiser e ir até o STJD. Mas a mesma coisa, a não ser que mudem o Código Brasileiro de Justiça Desportiva, daqui até a recorrência do Remo ao STJD. Porque, sinceramente, sabe o que acontece? Você pega assim, um chapisco assim de cimento. Você já viu como é que o pedreiro chapisca o muro? Pois é. O cara pegou uma eu não vou falar aquela coisa com B ou com M. Mas eu vou falar assim, uma mãozada assim de lama, daquela bem preta e fedida, e jogou assim no campeonato. Na cara do campeonato, toma aí. O campeonato estava tão bem. E olha, Ana, seguindo o trajeto para a finalização. Oi. E eu tenho mais uma coisa, isso aí tudo realmente foi, deu uma conotação que não é muito legal. Agora, com um detalhe, se o Paysandu ganhar o jogo, para mim morre tudo. Se o Paysandu ganhar o jogo, mesmo tendo essa... E ainda tem outra coisa, Donato. Donato, e se o Remo ganha o jogo, na segunda-feira ele desiste da situação. Não é verdade? Se o Remo vira o placar do Repá, na segunda-feira ele pede o cancelamento do pedido dele. Aí já o Paysandu entra. Esse... Agora eu quero que não homologue e faça outro jogo. Então, vocês estão entendendo? Simplesmente, o Remo, claro, tem todo o direito. Isso aqui é uma democracia, sabe? Até no futebol existe. O Remo tem todo o direito de entrar na justiça, pedir o que ele quiser. Agora, se ele tem razão e tem base legal para isso, é outros 500. Bom, eu acho, sinceramente, que não vai dar. O Anderson foi muito feliz nas colocações dele. Isso não vai dar em absolutamente nada. NADA. Eu não sei como o TJD ainda deu fundamento para o pedido feito pelo Clube do Remo. Tudo bem que protocolou. Não, foi o que eu expliquei ainda há pouco, Ferreira. Sim, entendi. Ele deu fundamento porque é apenas burocracia. Burocraticamente, dentro do TJD. Ele tem esse artifício. Agora, essa não homologação não quer dizer que o Remo ganhou alguma coisa. Entendeu? Tanto que o vice-presidente do TJD Pará, ele disse: vem aqui, tá aí o documento, vem aqui embaixo. Depois aqui estando assim, ó, tá aqui. Ele não concede o efeito suspensivo pretendido, estando assim a FPF em condições de realizar a partida do dia 14 e efetivar as comemorações decorrentes de um evento, como entrega de medalhas, troféus, entre outros, a critério da federação.
Ou seja, é apenas burocrático essa decisão do TJD Pará. Perfeito. E de forma acertada, realmente, né, o doutor Milton Ribamar Gualberto tomou essa decisão. Afinal de contas, como você disse, não é? É uma coisa que é protocolar, é uma coisa que qualquer um pode reivindicar. Vamos ver no que vai dessa situação. 19h40 em Castanhal, meu caro Samuca. Vamos direto para o segundo bloco de intervalo comercial aqui no Vox Esportes. Na sequência, muito mais do repado próximo domingo no Mangueirão, decidindo, entre aspas, o campeonato paraense. Até já. Aqui tem as emoções da maior paixão popular do Brasil. O futebol. Verde Box. Na Delidela você vai encontrar facilidades para praticar todos os esportes. Bicicletas para quem gosta de pedalar e participar de trilhas. Bolas de todos os esportes, como vôlei, basquete, futebol e outras modalidades. Camisas de clubes do Pará, do Brasil e de outros continentes. Chuteiras, tênis social e esportivos. Shorts, troféus e medalhas para grandes campeões. O Magazine Delidela tem roupas para academias, bonés, mochilas, necessaires para homens e mulheres. Delidela Esportes no terceiro piso. Compre nos cartões de crédito e o nosso cartão Delidela está esperando por você. Vai praticar esportes? Vai na Delidela! Se você está em busca de qualidade, variedade e atendimento personalizado, a Pará Casa e Construção é o seu destino ideal. No básico ao sofisticado, oferecemos um amplo mix de produtos para atender às suas necessidades. Encontre tudo em um só lugar. Nossa equipe está pronta para orientar e ajudar com o que há de melhor para a sua construção ou reforma. Um verdadeiro home center, com tudo o que você precisa, do início ao fim da sua obra. Pará Casa e Construção, a força da transformação. Com a Norte, a segurança é garantida. Somos a parceria perfeita para você, com seguros empresariais, residenciais, de vida, automóveis e muito mais. Esteja sempre protegido contra imprevistos com a Norte Corretora. Informações pelos fones 919-9165-1291 e 3721-2485. Travessa 1º de maio 2035, Castanhal, Pará. Norte Corretora de Seguros. Segurança em tudo que faz. Prefeitura entrega o novo Centro de Atenção à Saúde da Mulher. E o CASM, agora renovado, traz uma série de serviços para as mulheres castanhalenses, visando a saúde e o bem-estar delas. É a união de todos em prol dessa causa tão nobre, né? Que é o acolhimento, a dignidade, a proteção às mulheres. E nós estamos hoje concluindo essa sétima obra, que é importantíssima para a saúde da nossa mulher. Prefeitura de Castanhal. Olá pessoal, estamos aqui em Igarapé-Açu para mais uma entrega da campanha Nevoli 20 anos. Vem comigo! Sou Nevoli Telecom! Contratei o plano da Nevoli a partir de um colega meu de lá de São Francisco, que é o Elson, né, parceirão. E isso me ajudou bastante. Contratei por conta dos estudos, que eu entrei na faculdade no ano da pandemia. E aí teve que se adaptar, né, ali ao período remoto. Então, onde eu moro é interior. Eu morava, né, agora me mudei, mas onde eu morava era no interior. E aí era muito complicado estar usando dados móveis para assistir aulas e tudo mais. Gostei bastante, inclusive, né, do plano, do atendimento, enfim, de tudo. E até hoje, assim, nunca tive nenhum problema, né, com a internet de lá. Sempre tive auxílios, quando teve algum problema técnico, algo do tipo, sempre resolveram muito rápido. Então, assim, para mim, a Nevoli é super parceira nos meus estudos, na minha vida cotidiana. E é isso, cara, a Nevoli me ajuda muito. É uma internet top de linha mesmo. Não tenho do que reclamar, não. Ó. Tô feliz. Pro Papão é só administrar a vantagem e pro Leão é matar ou morrer. No Mangueirão, valendo o título do Parazão 2024. Tudo de Remo e Paysandu, aqui na Verdinha. Ao vivo na TV e no rádio, domingo, às 5 da tarde. Paysandu e Remo se enfrentam no Olímpico do Pará. E você acompanha tudo aqui na Verde Vox, com toda a equipe Vox Esportes. Oferecimento Norte Corretora de Seguros, MF Logística, Cartubos Material de Construção,
Pavão, Viale, Hotel Durma Bem, Pará Casa e Construção, KM Tech, Grameira, Campo Verde, Magazine Delidela, Prefeitura de Castanhal, Nevoli Telecom, Câmara Municipal de Castanhal e Colégio João 23. Vox Sports. Valeu, Samuca. São 19h44 em Castanhal, hora certa da Viale, Fiat no seu caminho e Grameira Campo Verde. Bom, eu vou destacar aqui a Tuna Luso Brasileira. Aí depois a gente tem outros assuntos importantes sobre o reparo do próximo domingo no Mangueirão. E eu dei um destaque aqui: equipes esperam um clássico na paz, dentro e fora de campo, na decisão do campeonato. Mas depois desse pepino, que foi colocado em cima da mesa para ser descascado, será que vamos ter paz dentro e fora de campo nesse clássico do próximo domingo, na decisão do Campeonato Paraense? Daqui a pouco a gente vai detalhar aqui. Eu quero a opinião do Anderson e também do Donato. Mas ontem, meus amigos, a gente encerrou o programa aqui, não foi, Anderson? Tava 1-0 para o São Francisco, gol marcado aí pelo Edgo cobrando pênalti. E de repente, quando eu abri o zap depois, fui dar uma olhada, a Tuna tinha ganho o título da Copa Grão-Pará de virada pelo placar de 2-1. E eu também havia comentado que a Tuna apresentava um ligeiro favoritismo para ficar com o título pela sua campanha, pela sua tradição, pela trajetória lusa, inclusive no Campeonato Paraense. E a Tuna acabou confirmando aquilo que era esperado por parte do seu torcedor. Merecido o título pela Tuna ontem, lá no Mangueirão, Donato? Merecido, porque foram dois times que brilharam, aparentemente, na minha visão, no campeonato. Disputaram até o final. A Tuna teve um início de campeonato ruim, depois ele se sobressaiu, melhorou, formou um elenco e acabou fazendo um bom campeonato. Teve uma vitória contra o Clube do Remo, isso aí lhe deu uma moral, e a Tuna começou a mostrar que seria uma força nessa reta final. E aí, para mim, era o time que chegaria com o Águia. O Águia acabou tendo problema e de repente me surge o São Francisco, né? Começou a dar trabalho para todo mundo, começou aqui em Castanhal. Foi um empate, se não me falha a memória, aqui em Castanhal. Um jogo difícil, um domingo de manhã, foi um 0-0. E daí para frente, o time do Santa Rosa, o time do São Francisco, começou a mostrar a força do campeonato. E aí, teve até a final, jogou os últimos jogos e foi para a Copa Grão-Pará. E aí, eu fiquei pensando, será que o Samuel vai dar o bote na Tuna? Porque a Tuna acabou saiu da competição, que para mim deveria ficar, estava fazendo um bom campeonato, mas na final deu aquilo que será para nós uma honra, de ter, portanto, uma terceira força no campeonato, que é a Tuna. Eu sempre torço para que a Tuna melhore seu futebol, renove seu parque aquático, seu estádio, para que ele tenha mais motivação. Já está na Copa do Brasil, vai entrar quase 1 milhão aí na conta para dar uma melhoria naquilo ali. A Tuna precisa disso. A Tuna tem uma estrutura na capital. Então, para mim, já era esperado. A Tuna, para mim, não foi surpresa. Esse título veio porque ela foi briosa em estar perdendo por 1-0, virar o jogo e comemorar esse título do campeonato, que é a Copa Grão-Pará. E vai disputar com o vencedor do Parazão, a Supercopa. Isso tudo demonstra que a Tuna pode e deve melhorar a partir de agora. Pois é, a Tuna, na verdade, não me surpreendeu, porque a gente acompanhou a trajetória da Lusa no Campeonato Paraense e também nos jogos que ela fez nessa Copa Grão-Pará. Na verdade, a Tuna, para mim, fez por merecer, pela campanha, muito melhor tecnicamente que o time do São Francisco, agora cá para nós. Eu estive analisando os melhores momentos e também a atuação do time do São Francisco no jogo anterior. Praticamente todo esse grupo de jogadores dirigido pelo técnico Samuel Cândido é bom. Gostei aí do goleiro à ponta esquerda da equipe do São Francisco e, obviamente, que olha o lançamento do Gabriel Furtado aí, qualquer tipo de comentário. Mas, Anderson, eu quero agora a sua opinião, se você achou. Eu sei que você ontem, pelo menos, estava chovendo em Santa Isabel. Mas eu tenho certeza que você se enrolou na bandeira, na sala, sentou no sofá, cantou o hino Cruz Maltino, muita vontade com essa conquista da Cruz de Malta Paraense. Diga lá, meu caro Anderson, merecida a conquista Lusa ou não? Ih, rapaz, não vou falar nada não, porque eu acho um desrespeito
Ei, rapaz, respeite a minha Tuna, cara. Cadê o hino da Tuna? Porra, a Tuna foi a primeira campeã da Copa Grão-Pará. A minha Águia do Souza, bicampeã brasileira. E vocês não colocam nem o hino da Tuna, nem a vinheta. Essa muca, pelo amor de Deus, cara. Respeita a minha Tuna Luso-Brasileira, campeã da primeira edição da Copa Grão-Pará. Rapaz, que felicidade ontem. Muito grande da Águia do Souza. Águia do Souza proporcionando essa alegria depois o quê? De 17 anos, meu amigo. E olha que a Tuna virou o jogo, viu, Ferreira e Nonato? Com um homem a menos. O Renan foi expulso, levou cartão vermelho. Águia do Souza afiou as unhas. Rapaz, e deixou o Leãozinho aí de Santarém comendo grama. Ei, rapaz. É a Tuna, cara. Campeã. Para, olha aí. Aí, valeu, Samuca, pela moral, muito obrigado. Campeã da Copa Grão-Pará 2024, representante do Pará na Copa do Brasil, campeã da Copa Grão-Pará, já tinha garantido a sua permanência aí também, participação na Série D do ano que vem. A Tuna fechando o ano com um grande saldo, quase 1 milhão na conta, por conta da participação na Copa do Brasil. A Águia do Souza, então, campeã da Copa do Brasil, da Copa Grão-Pará, participante aí da Copa do Brasil. Olha, a gente tem que deixar aqui mais uma vez em evidência o trabalho do Samuel Cândido. No final da partida, ele deu entrevista ao repórter da TV Cultura e ele falava que do começo do trabalho até ontem, ele teve que apagar vários incêndios no elenco do São Francisco. Problemas financeiros, de logística. O São Francisco fez toda a sua pré-temporada, passou todo o campeonato na região metropolitana, porque não pode jogar na sua cidade. São Francisco é sim um timezinho que a gente pode dizer que para o campeonato paraense é arrumado. Chegou bem longe, teve clube aí que fez investimento altíssimo e não passou da primeira fase, pô. O São Francisco, com um mínimo investimento, com o Samuel Cândido tendo que apagar, matar um leão por dia, com todo respeito ao Leão Santareno, mas foi assim, sabe? Ele disse e esperava que tivesse tido esse título, mas não aconteceu. E com relação à Tuna, que belo trabalho fez esse Júlio César, hein? O primeiro título da carreira dele, inclusive, como treinador, é o Júlio César Nunes, que para mim, ao lado do Emerson Almeida, são duas grandiosas revelações dos últimos anos do futebol paraense em termos de técnico. E parabéns aí mesmo ao trabalho do Júlio César. Grandes nomes, eu não entendo como o Dedé não pinta em Remy Paysandu, com tanta fraqueza que nós temos nas águias das duas equipes. O Paysandu ano passado tinha, com todo respeito à pessoa, mas não dá, né? Paulão, tinha Nailho, o Remo, ano passado, deixa eu ver, no Paysandu ainda passou o tal de Mikael, no Remo, agora com tantos outros zagueiros, e o Dedé dando sopa aí, aqui de Macapá, não deve pedir tanta coisa, né? Mas, ao que tudo indica, o Dedé vai defender o Cametá no Campeonato Brasileiro da Série D. E esse rapaz aí, olha, pra mim, uma grata revelação. Queria até que o Samuca voltasse lá no gol que eu até cortei, não sei se foi um de vocês dois aí. Que lançamento! No primeiro gol da Tuna, que o Gabriel, ele mete aquela bola com carinho. Parece que ele pegou assim com a colher, com a mão assim, e fez assim: toma, Jaime, faz esse gol. Aí, bem aí, volta um pouquinho, Samuca, pra gente analisar. Esse rapaz, ele não tem mais contrato com o Paysandu, tá bom? Ele já está com os seus direitos federativos na mão do seu empresário. Ele tinha o contrato com a Tuna Luso Brasileira. Olha esse outro cruzamento aí que ele fez, que o Dedé meteu essa bola na cabeça aqui. Até agora essa trave aí do Natália Lins está balançando. E aí, meus amigos, ele agora tem os seus direitos com o seu empresário, ele pode negociar com quem quiser. Olha aí, ó. Olha a calma do garoto. Toma,
Para. Toma, Jaime. Não te mexe. Só coloca essa bola pra dentro e corre pra me abraçar. Me abraça, Jaime. Me abraça. Foi assim que ele falou. Me abraça. Me imita, Cacho. Me imita, Romirec. Só faltou falar isso. Me abraça, disse, me abraça. Faz um gol de empate. Mas que jogador é esse, hein? Mostrou contra o Castanhal dentro do CT. Vem mostrando aí contra o Remo. Olha aí, ó. Toma, Jaime. Faz. E aí, meu amigo, ele está sendo pretendido não só pelo Clube do Remo, mas como pelo CRB, para jogar a Série B, e também pelo Amazonas, para jogar a Série B. Bora ver quem leva, né? Garoto bom, uma das gratas revelações do futebol paraense, revelado pelo Paragominas. E aí, 22 anos, o Gabriel Furtado, Gabriel Índio, como queiram, um excelente jogador que merece sim estar num clube de grande porte. Ferreira e Nonato. Cara, teve no Castanhal em 2023, se não me engano, ano passado. Ficava mais no banco, mais no banco. Só no banco, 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 banco. Aí, olha, titular na Tuna praticamente durante todo o campeonato estadual, agora na Copa Grão-Pará, pretendido pelo Clube do Remo, e com certeza também outras equipes irão aparecer interessadas na contratação do Gabriel. Pois é. Impressionante, não é novidade para ninguém, porque a gente sabia do potencial, sabe do potencial do Gabriel. Agora, como o santo de casa não faz milagre, obviamente que ele não teve praticamente nenhuma chance por onde ele passou. Teve agora na Tuna Luso brasileira e mostrou por Amas B que tem talento para dar e vender, Nonato. É, ele está mostrando, mostrou e agora vai mostrar muito mais no Campeonato Brasileiro. Tanto prova que está sendo. O Gabriel, ele é um jogador que joga pelas beiradas, pelas duas pontas. Mas ele tem uma especialidade que é muito interessante. Ele é um garçom de primeira linha. Toca bola, trabalha, finaliza. É um jovem. Estava faltando um treinador para dar confiança para ele, para colocar ele no time, para ele girar a partida, fazer o que ele gosta, deixar ele solto, não privar ele de estar fazendo sistema tático. Jogador que é habilidoso, Ferreira, o treinador não pode colocar ele preso para a marcação. Diga assim, joga, faz o que tu sabe e resolve o problema. Então, o jogador que tem talento, ele não pode ficar preso a sistema tático. Ele faz parte, mas ele simplesmente fica livre do meio para frente para fazer o que ele quiser. E aí o Gabriel fez tudo o que ele queria, deu bons passes, fez bons gols e trabalhou e defendeu quando foi possível pelo time da Tuna. Tá aí, eu acredito que o treinador que está indicando ele viu o sistema dele, como ele é um cara obediente taticamente, ele foi muito, muito, digamos assim, companheiro na hora de defender, para substituir ou até mesmo cobrir a sua defensiva, mas foi muito mais qualificado para finalizar, teve essa paciência nesse passe. O cara botou a bola aqui, olhou e deu um totó na cabeça do Jaime. Isso aí não é para qualquer um. Jogador que tem. E olha que o zagueiro pulou ainda. O São Francisco tem uma zaga alta. E é uma zaga. Aliás, que desse São Francisco, eu tiro aí uns 5 jogadores que tem vaga nesses clubes da Série C e da Série D e da Série B ainda. Tem bom. Aquele John Kennedy. Tem um goleiro, goleiro muito tem bom. Tem um goleiro, tem um zagueiro central muito bom. Tem um meio-campista muito bom também. Cara, é um time caseiro, um time operário, que não tinha esses luxo todo, os caras sofreram, salário atrasado, penaram nas estradas com ônibus de péssima qualidade. Então, tá aí o time do São Francisco, com um pouquinho mais de dinheiro, de condição, esse time chegava lá. E o Samuel é um cara que, eu lembro do Samuel na época do Givanildo Oliveira. Givanildo, quando estava no Remo, ele cansou de apagar incêndio e dizia o seguinte: não vai pra tua casa. Pega, tira aqui, toma pra ti, pra cá, eu quero vocês amanhã jogando. Deixa que eu resolvo com a diretoria, deixa que eu resolvo. Então, ele era um cara que puxava pra responsabilidade pra si. O Samuel foi assim: galera, vamos chegar junto. E quase o Samuel dá o bote e ganha uma Copa do Brasil com quase 1 milhão na conta. E aí? O cara pegou o time, botou no vestiário, botou em campo, botou na família, segurou. O Samuel eu conheço de muitos anos. É um técnico correto, é um técnico com boa qualidade, foi jogador dos bons e aí está dando exemplo. Falta valorizar o Samuca para que ele possa chegar num time grande. Já teve várias oportunidades, mas agora com um time de poucas condições, ele botou na final de uma Copa Grão-Pará e quase ganha a Tuna. Mas está aí
foi nas suas limitações, chegou onde podia, mas aí o time da Tuna, mais qualificada, com mais jogadores, acabou levando, portanto, o título da Copa Grão-Pará. Dele dela, moda fitness, material esportivo, presentes, malas, bolsas, relógios, bicicletas e tênis das melhores marcas para toda a sua família. Estacionamento grátis para clientes na Dele dela, WhatsApp 988993446. Câmara Municipal de Castanhal é o legislativo a serviço do povo. As reuniões, às terças e quintas-feiras, sempre começando a partir das 8 horas da manhã. Você acompanha o trabalho dos vereadores e fica sabendo o que eles fazem pela sua comunidade. O presidente é o vereador Sérgio Leal. Vai comprar ou revisar o seu carro, vá direto na Viale. A Fiat é uma das marcas mais vendidas em todo o Brasil. Ligue e garanta o seu. 3311-5500. No atendimento online, vá no zap da Viale 993-423763 e fale com os nossos consultores de vendas. Viale é Fiat no seu caminho. O trabalho voltou. A Prefeitura Municipal de Castanhal realiza um grande trabalho de asfaltamento de várias ruas de vários bairros da cidade. Prefeitura Municipal de Castanhal, renovação e progresso, aqui o trabalho não para. E aquela informação que a gente dava anteriormente, que a gente queria a opinião do Nonato e também do Anderson Moraes, primeiro, órgãos de segurança prometem organização na chegada e na saída do Mangueirão no clássico decisivo de domingo. Já foi razoavelmente bem no clássico passado. E outra, equipes esperam um clássico na paz, dentro e fora de campo. Vocês acreditam nessa possibilidade? Começa por você, Donato. Acredito, porque eles têm que jogar futebol. Eu até então, no jogo passado, eu estava muito crente que não teria uma desavença naquele jogo. Mas me enganei redondamente no final, quando teve aquele tumulto, cartões, expulsões, porque ali refletiu o clima do jogo que está acontecendo no Rio Repá. Agora, domingo agora é um... Já tem a grande final, já tem esse imbróglio todo do STJD, do TJD, que eu espero que amanhã ou até daqui a pouco uma liminar vai, cai tudo isso e prossegue normal o futebol. Agora, é preciso que os órgãos de segurança entendam de uma coisa: não adianta você fazer um planejamento no papel e não executar na prática. O que é que faltou? Combinar com o Detran para ajudar na saída do pessoal dali daquele. Porque além de ter uma rua só ali por trás, onde vai para a Independência, é muito complicado, que é a rua de mão dupla. E você tem que esperar, tem que ter aquela baita paciência. O Detran ali, peraí, pessoal, antes de não vai mais ninguém para cá, é só saída, ninguém mais vai para cá, e vamos tentar tirar o máximo de carro daqui de dentro para evitar problemas na saída. Mas ficamos lá perdendo um grande tempo, porque ainda faltou essa organização. Só falta isso. O restante, a segurança, o policiamento está excelente, botou ordem, botou moral, mas falta essa condução do Detran. Anderson, a sua opinião sobre essa situação. Você acha que nós teremos mais organização dentro de tudo aquilo que a gente viu no jogo passado, fundamentalmente na saída do Mangueirão? Os carros ali, naquele trânsito bem lento, o torcedor querendo sair com dificuldade, ou você acredita que nós teremos muito mais tranquilidade, um clássico bem jogado, mais paz dentro e fora de campo no próximo domingo? Pessoal, é uma coisa tão fácil, né, Donato? A gente olhar assim, antes do jogo, é só Detran, CEMOB, aquilo lá já é Belém, determinar. Antes do jogo, só é uma mão para vir, para chegar ao estádio. Acabou o jogo, é só uma mão, amigo. Só para sair, não tem segredo, sabe? É uma coisa que parece que é de outro mundo. As pessoas em Belém, engenharia de trânsito, pessoal do Detran e CEMOB. Você sabe qual é o problema maior da saída do Mangueirão, que nós observamos toda vez? É porque nós sempre vemos na reta. Nós saímos de lá e vemos na reta, da saída do Mangueirão para a rua. Só que tem nas laterais... 3, 4 laterais que os carros aí param ali. Vai, se te olha, para aqui todo mundo, vai. Essa aqui vai direto. Aí para aqui, para. Agora sai daqui. Para aqui e vai embora. Porque fica aquela briga de entrar, sair, vai, empurra, encosta. Porque está desorganizado a saída. Mas organizando isso, acredito que não vai ter problema nenhum.
É justamente isso, Donato. É o básico, gente. Só que parece que os caras, depois do jogo, eles querem mais saber de ir embora. Ó. É o beco, né? É o mais cedo. Aí ninguém organiza. Aí fica o pessoal que é terceirizado lá do estacionamento, tentando organizar alguma coisa. Só que não tem aquela moral como uma autoridade, tipo o Detran tem. Né? A gente precisa entender isso e outras coisas mais. Acredito que o Nonato não tenha acompanhado o programa de ontem, mas nós falamos aqui, nós debatemos, eu e o Ferreira, o comportamento, a paz, nas arquibancadas, nas cadeiras e no entorno, ele tem que começar dentro do gramado e na comissão técnica. Nós falamos ontem aqui, teve gente que discordou, mas, olha, se você tem 11 jogadores de cada lado, as duas comissões técnicas se degladiando, vindo para as vias de fato, o que que você quer esperar, o que que você pode esperar das arquibancadas e das ruas? Briga, pô. Quem planta discórdia, colhe o quê? Discórdia. Quem planta violência, vai colher violência. Não tem outro caminho. Então, o exemplo também tem que partir de comissão técnica e de dos jogadores dentro de campo, para que nós tenhamos um clássico com paz. Um clássico em que todo mundo vá para o estádio, acompanhe o seu jogo e chegue tranquilo para trabalhar na segunda-feira. Lembrando, Nonato, Ferreira e amigos, que Belém é uma das únicas, poucas capitais que deixam torcida mista nos seus grandes clássicos. E eu posso colocar na conta dos grandes clássicos do Brasil, no top 4, no Brasil todo, o clássico Repá. Então, a gente tem que olhar por esse prisma e essa situação de paz, de parcimônia, não à violência, tem que partir do exemplo dos próprios atletas e da comissão técnica. Isso eu espero no próximo domingo que aconteça. Que não aconteça aquela palhaçada que aconteceu quarta-feira também. Perfeito, Anderson. Mais alguma consideração sobre essa situação, Donato? Não, tranquilo, eu espero que esse clássico acabe com essa confusão e vença aquele que realmente tiver mais justiça para vencer. Agora, outra coisa também que me chamou muita atenção, aliás, que isso aí é praxe. As despesas nos clássicos, elas são absurdas. Se eu não me engano aqui, em um dos três clássicos, tivemos uma renda de R$1.053.450. As despesas, R$587.480.84. Quer dizer, o que sobrou para os clubes foi bem menor, o valor bem menor do que as despesas. R$466.029. É muita despesa para... E quem faz o espetáculo, quem dá o espetáculo, ganha menos do que fica olhando. É impressionante isso. No Pará é assim. Pois é. Aí se você for analisar, se você for aqui fazer uma espécie de controle das despesas, por exemplo, de lanche aqui... Tem muito penduricalho. Mais de R$38.000 de lanche. Como é que tu... Isso aí dá para fazer, isso dá para construir uma lanchonete e sustentar um time de futebol durante 10 anos. É brincadeira isso. E Ferreira, isso aí, eu não quero entrar nesse detalhe de borderô de federação, porque, cara, eu já tive um... Eu vou parar de falar com isso, porque há um esquema pesado nisso. Porque eu nunca vi um sanduíche... A gente vai numa estrada aqui, um sanduíche bom, pai d'égua, é R$12, R$15, R$18. Vamos estar 20. Vai ver quanto é um sanduíche lá na conta da CBF, da FPF. É doido. É um pão de chá e uma... Um abraço, para deixa a turma com fome na estrada e se esquece de fazer o leitão. Pois é, o lanche lá da federação... Pensa num dia que eu comi... Que eu comi moleque, naquele dia, viu? Um abraço pro esquece de anotar o pedido da equipe. Eu voei com o Ferreira pra casa, deixei o Ferreira, eu cheguei em casa. Eu passei pra vocês a foto, não passei? Meu amigo, não deu outra. Eu fui pra cozinha lá e eu cheguei varado. Eu também cheguei brocado, meu parceiro. Afinal de contas, depois, né, de muita bola rolando, num jogo eletrizante daquele, quase 3 horas falando, o cara tem que se alimentar bem, meu. Agora, aquele ponto ali de Marituba perdeu o cliente. E grande, perdeu o cliente. Ah, sem dúvida. Não vamos mais. Era um ponto nosso ali, vai perder. Verdade. Ferreira, olha, saiu uma nota da federação agora. Está movimentada sexta-feira. Coloca aí, Samuca, por favor, na tela pra gente. Só para informar
que a federação já foi oficiada pelo TJD, está aqui no meio, para quem pode ver aqui, com outro tem um emblema da FPF, aqui no meio do documento tem um outro emblema, e está aqui o ofício do TJD agora, né, que informa tudo o que foi decidido no TJD. Vale lembrar que TJD não tem nada a ver com a FPF, é um poder totalmente separado, né? Ele só está ali, que não era para mim, moralmente, não era nem para estar no mesmo prédio da federação. Mas tudo bem, como o STJD é independente da CBF. Mas resumindo aqui, o que eles decidem lá, a FPF tem que cumprir. Aqui embaixo, dá uma ampliada aí, Samuca, nessa na segunda folha. O presidente Ricardo Gluck Poul, ele diz que recebeu com naturalidade essa decisão do TJD, através do seu vice-presidente, o doutor Hamilton Galberto, e desta feita, está aqui no segundo parágrafo, desta feita a FPF, em respeito aos seus patrocinadores e demais atores do campeonato, informa que manterá a programação normal definida para a final do Pamparazão ou Parazão Bampará 2024, inclusive com a realização da cerimônia de premiação, com a entrega de medalhas e da taça Estrela do Norte 2024 ao campeão paraense de 2024, assim como a realização do prêmio FPF TV Cultura Parazão 2024, que realizar-se-á no dia 15/4, na segunda-feira. A FPF recebe com naturalidade a decisão em questão, assim como a iniciativa do Clube do Remo, já que se trata do regular exercício de direito e não irá recorrer da mesma por acreditar na célere solução do imbróglio nas instâncias competentes. Quem assina é o presidente Ricardo Lobo Gluck Poul, presidente da Federação Paraense de Futebol. Ou seja, aquilo que nós já falamos, mas vale a pena a gente, porque teve TV, a gente teve TV aí, eu já vi aqui a informação, teve TV, disse que o jogo estava cancelado e o jogo da primeira partida já tinha sido anulado. Não existe, não tem nada a julgar. Vai haver jogo no próximo domingo. Esse é um apressado. Esse é um apressado desinformado e um afobado. Pois é, então, gente, você que está aqui na Verdinha, vai acontecer, a Verdinha vai estar lá 17 horas no domingo, esse jogo vai ocorrer. Aí um companheiro colocou: ah, esse jogo vai ser, entre aspas, do faz de conta. Vai nessa, para você ver. Porque até porque isso aqui não vai dar em nada. Já disse aqui, isso aqui não vai dar em absolutamente nada. O título vai ser decidido domingo mesmo. Tá? Então tá aí a federação também emitir essa nota oficial, tá legal? Só pra gente trazer a informação correta dos atores também dessa sexta-feira com relação a TJD, a FPF e os clubes também. Um detalhe importante aqui, já saindo um pouco do repá, nós teremos no próximo domingo a decisão do Campeonato Amazonense. Vocês sabem o local da decisão entre Manaus e a equipe do Amazonas? No estádio, no campo estádio do Clube do SESI. Por quê? Não dá ninguém no estádio. Poderia muito bem colocar na arena da Amazônia. Pois é. A decisão vai ser no Clube do SESI. É porque, olha só como é que está a situação do campeonato. Alguma programação para a arena da Amazônia, alguma coisa mais interessante, porque essa não deu para entender. Porra, mais interessante que a final do campeonato estadual é muito, né? Tem um show do Luan Santana na Arena da Amazônia e por isso a arena estará ocupada. Olha, a informação trazida e compartilhada comigo, com o meu confrade parceiro Alex de Souza, lá da Rádio Mix Amazônia, ele disse: Anderson, pasme, fiquem pasmos aí. Aqui no Amazonas, os dois únicos estádios que têm iluminação artificial, refletores, é o estádio do SESI e a Arena da Amazônia. Mas a Arena da Amazônia está com os refletores da Colina. Os refletores da Arena da Amazônia não são deles, são da Arena da Colina, e por isso a Colina, estádio lá do Tufão, lembra dele? Do São. Aqui ali no bairro do Glória. Que nós até fomos lá em 2021, meu caro Nonato. Pois é. Os refletores daquele estádio da Colina, do Ismael Benigno, foram tirados de lá e levados para a Arena da Amazônia, porque os da Arena da Amazônia estão deteriorados. E pasmem, você não tem nenhum tipo de conexão, fibra ótica, internet via rádio,
ele me disse, isso é quem atua na imprensa, na crônica esportiva do Amazonas, que vive na arena da Amazônia, trabalha lá, e me falou da dificuldade. Não existe conexão de rede, de fibra, de rádio, ou até mesmo conexão móvel perto do estádio. Ou seja, ou você mete uma Starlink, aquela do Elon Musk, para conectar com o satélite, ou você não fala da arena da Amazônia para lugar nenhum. Aí durmam com um barulho desse. A final do campeonato amazonense será no estádio do SESI, porque além da Arena da Amazônia, é o único estádio que tem iluminação artificial. Durma com um barulho desse. Maravilha, eu vou ter que dar uma retirada. Está na hora de poluição. Vai chamar o Bruno, Barbosa está na área? Ah, daqui a pouco eu vou chamar o Bruno com o Paysandu e o Anderson Moraes com o Clube do Remo. Grande abraço, Tomato. Até domingo. No futebol, no clássico que pode decidir o campeonato paranaense. Aquele abraço. Teremos. Beleza. E nós teremos aquela gordurosa. Nós teremos. Já comprei desde hoje pela parte da manhã. Já está reservada para levar domingo. Rapaz, o bom de bola disse que ele. O bom de bola agora tem um artifício. Ele deixa aquela tapaué assim do lado do pé dele. Aí. Dou bicuda nos caras. Procuro. O bom de bola deixa aquela tapaué do lado do pé dele aí. Samuca, coloca aí essa foto, porque essa aqui diz que o bom de bola comeu hoje, não foi? Agora pela parte da tarde também, lá no escritório da Ecos, não foi, Samuca? E não pingou nada pra gente aqui, também no estúdio da Verde Vox, ele comeu essa oleosa. E segundo o Ferreira, é dessas aí que ele presenteou a dona Lúcia, agora pela parte da manhã. Parte da tarde lá na Verde Vox, aliás, lá no Ecos, que nós teremos no estádio Mangueirão no próximo domingo. Felipe, olha aí. Essa gordurosa aí. Felipe e a Lúcia aí bateram forte nesse aí. Viu? Bateram forte. Olha essa aí, ó. Eu ainda ganhei uma canjica que foi dividida lá também. O negócio foi brabo. De manhã. Olha só a gordura que tem essa pupunha, meu amigo. Essa aí é que deixa os caras loucos lá no Mangueirão. Tem gente que come até com casca e com caroço. O Tuninho. Inclusive, ontem disseram que foi bico seco lá no Mangueirão, e quando o Ferreira aparece naquela escadinha lá das tribunas, é uma alegria total nas tribunas de imprensa lá do Mangueirão. São 20 horas mais 16 minutos. Valeu, Donato. Até o próximo domingo no Clássico Rei da Amazônia, no Mangueirão Samuca. Mais um bloco de intervalo comercial na volta. Tem Leão e tem Papão para você conferir. Aguarde só um instante. Até já. Aqui tem as emoções da maior paixão popular do Brasil. O futebol. Verde Vox. KM Tech. Aqui você encontra mais que produtos, soluções. A KM Tech é uma loja especializada em vendas de acessórios e peças para bombas de alta pressão da Karcher, FAP, Makita, Black & Decker e Schultz. E tem mais. Possuímos uma equipe técnica especializada nos serviços de motores elétricos, bombas d'água, compressores, máquinas de solda, placa solar e ferramentas elétricas em geral. E você que é dono de oficinas, seja parceiro KM Tech e venha fazer bons negócios. Temos ainda óleo dois tempos para roça, Madeira, Makita e Tramontina. KM Tech, te esperando na Avenida Presidente Vargas, bairro Santa Catarina, em Castanhal. Telefone 3712-1414 e o WhatsApp 3036-1900. Pensou em logística de qualidade? Pensou na MF Logística. A MF Logística atua com frota 100% própria. Especializada no transporte rodoviário, garante uma operação de alto fluxo entre São Paulo e o Pará. Com uma equipe super capacitada, focada no atendimento personalizado, na garantia de pontualidade e na segurança total da sua carga. Entre em contato pelo WhatsApp DDD 91 992 11 1003 e faça sua cotação. Compromisso e agilidade é na MF Logística. Sabemos que a tranquilidade é fundamental em momentos difíceis da vida. Por isso, a Campo Santo Assistência Funerária oferece planos a partir de R$ 29,90, com muitos benefícios. Informações pelo nosso WhatsApp 99200-0122 ou ligue no 3721-2939. Visite nosso escritório na Barão do Rio Branco, número 2262, Centro. Associe-se. Campo Santo, cuidando de sua família por toda a vida.
Hotel Durma Bem. Quem viaja conhece um hotel bom para descanso fora de casa. Essa é a principal finalidade do Hotel Durma Bem: fazer você descansar e se recuperar de uma longa viagem. Camas aconchegantes e confortáveis, restaurante e café da manhã que lhe deixa pronto para a próxima parada. E se você gosta de reunir, temos salas com estrutura para suas reuniões e cursos da sua empresa. Hotel Durma Bem. Atendimento para quem viaja e gosta de tudo em um só lugar. Quartos simples e confortáveis e um restaurante completo para não sair do hotel. Hotel Durma Bem. Na Irmã Adelaide, número 358, bairro Pirapora. Contato 3721-6170. Vai construir ou reformar? Então passa na Cartubos Materiais de Construção. Em nossas lojas, você encontra tudo em material de acabamento para sua obra. Temos pisos, revestimentos, tintas e muito mais. E você ainda pode visitar a nossa unidade mais perto de você. De segunda a sábado funciona a Cartubos Centro, a Cartubos Altamira, além da Cartubos BR, que também abre aos domingos. Vem construir e corre para Cartubos, porque a Cartubos é de casa. Convocação Fiat Viale. Um mês inteirinho de condições especiais para você sair de Fiat zero quilômetro. Fastback Audace a 134.890. Mopilac com parcelas a partir de R$976. Ducato Comfort 19 lugares por 263.990. Ofertas especiais para a CNPJ. Viale, Fiat no seu caminho. Chame no zap 991121604. Saiba mais em viale.com.br. Consulte condições. Paz no trânsito começa por você. Pro Papão é só administrar a vantagem e pro Leão é matar ou morrer. No Mangueirão, valendo o título do Parazão 2024. Tudo de Remo e Paysandu aqui na Verdinha. Ao vivo na TV e no rádio, domingo, às 5 da tarde. Paysandu e Remo se enfrentam no Olímpico do Pará. E você acompanha tudo aqui na Verde Vox, com toda a equipe Vox Esportes. Oferecimento Norte Corretora de Seguros, MF Logística, Cartubos Material de Construção, Viale, Hotel Durma Bem, Pará Casa e Construção, KM Tech, Grameira, Campo Verde, Magazine Delidela, Prefeitura de Castanhal, Nevoli Telecom, Câmara Municipal de Castanhal e Colégio João 23. Vox Sports. Valeu, muito obrigado, Samuca. São 20 horas e mais 21 minutos. Donato já se mandou. 8 da noite, mais 21 minutos em Castanhal, hora certa da Viale. Fiat no seu caminho e Grameira Campo Verde, além do Repá, decidindo o Campeonato Paraense no próximo domingo. Nós teremos Repá também, viu, meu caro Anderson Moraes, da turma do Galo da Madrugada, lá no campo do São Raimundo, na Grovila de São Raimundo, no próximo domingo, a partir das 8:30 da manhã. Recado dado pelo meu grande amigo Pantera, que está nos acompanhando. Alô, Pantera, grande abraço, muito obrigado pela moral, muito obrigado pela sintonia. Então, domingo, a partir das 8:30 da manhã, tem o Repá do Galo da Madrugada, lá na Agrovila de São Raimundo, no campo ali da Agrovila de São Raimundo, local muito bacana para se jogar um bom futebol. Sucesso aí para o Repá do Galo da Madrugada no próximo domingo. Vamos começar o giro por Leão e Papão aqui dentro do Vox Esportes. Vou começar logo. Você quer primeiro ou quer depois, meu caro Anderson Moraes? Fica a seu critério, meu parceiro. Então, o Frade que vai tá detonando tudo na 93,7 no próximo domingo. Vai dando um banho de audiência para toda a Grande Belém. Exatamente. Ele é o locutor, né, que dá aquele banho gostoso em toda a galera. Vamos saber das notícias do Papão da Curuzu? Então, aqui dentro do Vox Esportes, se fosse ao vivo, ele ia dar uma bronca em você, meu caro Anderson Moraes. Mas como é gravado, ele vai entrar numa boa para contar as notícias do Papão da Curuzu. Diga lá, repórter Bruno Barbosa. Então, galera, tô voltando aqui, na verdade, no somzão da sua Verde Vox, nessa sexta-feira, para falar do Papão da Amazônia. Samuca, coloca logo na tela, logo de cara, aí a informação dos ingressos. Então tá aí, olha, foi divulgado isso às 4:30 da tarde, mais ou menos, no Twitter oficial do Paysandu, pela assessoria de imprensa, que não tem mais ingresso aí, mais de 20 mil ingressos já vendidos pelo lado do Paysandu, né, antes da confirmação de ingressos esgotados para arquibancada, houve uma parcial divulgada de 20 mil ingressos, né, aí, claro, que contabilizando ingresso de cadeira também, mas ainda tem cadeira, pro torcedor que ainda quiser aí ver o jogo da taça, quem sabe o Paysandu levantando mais uma taça, 120 então a cadeira,
e 250 o Lounge, também conhecido como o Camarote. Tá aí então o Paysandu com ingressos esgotados para arquibancada. E claro, mais casa cheia, novamente casa cheia, depois de amanhã, no jogo que, como eu falei, é o último do Campeonato Paraense de 2024. Vamos trazer então o personagem de hoje, o nosso entrevistado. É o Coringa do Paysandu, um dos Coringas do Paysandu, né? Para a alegria do Olho dos Anjos, Brian Borges, falando agora conosco aqui no programa Vox Esportes dessa sexta-feira. Ele fala sobre vários assuntos, fala sobre o problema gastrointestinal que ele teve no jogo passado, também daquela preparação que o Hélio pediu para os jogadores também, como ficou lá com a esposa dele. Também fala, claro, sobre... Começa falando sobre isso, na verdade, né? Como tem sido a boa fase dele marcando gols com a camisa do Paysandu, gols importantes. Vamos ouvir, então, o Brian Borges aqui na Verdinha. Cara, muito feliz. Tava louco para fazer um gol nesse clássico aí. No primeiro clássico nosso, eu tive uma oportunidade de fazer o gol. Acabei que eu chutei e bateu no lateral do zagueiro deles também. Foi bem parecido o lance. Então, eu fiquei com isso remoendo na minha cabeça. E graças a Deus, quando eu tive a oportunidade ali, eu coloquei a bola para dentro e fui muito feliz. Claro, fazer gol é sempre bom, ainda mais em clássico é melhor ainda, né? Cara, sem dúvidas, porque na hora da expulsão ali, se pegar um vídeo assim de cima, o Robinho começa a chamar a torcida, cara. E a torcida vem junto, cara. Aquilo ali dá uma força a mais, sem dúvidas. A torcida, ela é sempre atuante demais com a nossa equipe, então... nos ajudou demais nesse jogo. A gente pôde ser muito feliz ali. Foi um jogo bem difícil, bem aguerrido, com muita raça, muita determinação de toda a equipe, né? E graças a Deus a gente conseguiu essa classificação aí tão importante para nós, né? Que a gente vai agora em busca aí do título da Copa Verde. Não, de forma alguma. A gente ontem mesmo já teve já cobrança já para a gente ficar concentrado para o próximo jogo. É claro que a gente fica muito feliz, a gente se diverte ali depois do jogo, mas a gente agora é foco total no jogo de domingo. É um jogo extremamente importante para nós. É uma final e ainda mais com um clássico, né? Então a gente tem que estar altamente concentrado, fazer um melhor jogo, porque a gente sabe, reconhece também que a gente não fez um grande jogo, né? Da forma que a gente faz nesse agora, no jogo de ontem, mas... Domingo a gente vai estar altamente concentrado para que a gente possa fazer um grande jogo e saia com esse título aí, tão sonhado título, né? Vou deixar no meu íntimo aqui, não, tá tranquilo. Não, eu com minha esposa, a gente graças a Deus, é sempre... Ela... Esse cara, mano... Não, a gente tenta se cuidar ao máximo, né? Às vezes, assim, quando a gente tá realmente cansado, assim, de jogo e tal... Às vezes isso aí pode até atrapalhar, né? Mas a gente tem que estar sempre fazendo gol em casa também, é importante. Então, sempre quando... A gente sempre tá fazendo gol em casa, né? É importante fazer... Não, lá em casa a gente ganhou o jogo também. A gente tem que concentrar, né, para esse jogo aí novamente. Você jogar 4 jogos contra o mesmo adversário, às vezes ele acaba pegando até a sua forma, a sua característica de jogar... Então a gente tem que fazer algo novo, sim, a gente tem que nos impor como a gente se impôs no último domingo. Não tem nada, né? Não tem nada a ganho, a gente tem que levar isso para campo com essa concentração, determinação, que a gente vai sim buscar e fazer um grande jogo no domingo. Não pode levar, não pode levar essa vantagem, não pode entrar em campo com nós, né? A gente tem que entrar, tá 0-0 o jogo, e a gente tem que fazer um grande jogo e dar o nosso melhor pra gente vencer o jogo. É importante a gente vencer o jogo. Então a gente vai entrar no jogo altamente concentrado pra buscar o resultado. Rapaz, foi tenso, viu? Passei segunda-feira, terça-feira mal, fiquei com muita febre também, diarreia, muita diarreia. Não cheguei nem a treinar, mas eu queria muito estar dentro do jogo. E no aquecimento ali tava bem até, cara, tava tranquilo. E depois, quando começou o jogo ali, deu uma apertada. E aí eu pedi pra trocar ali. Mas graças a Deus consegui fazer o primeiro tempo ali, fazer um gol também, ajudar a equipe. Recuperar bem, né, pra que domingo eu esteja 100% e possa ajudar o Paysandu ao primeiro título aí na temporada, né? Vox Sports. Aí as palavras
do Brian Borges, lateral direito de origem, jogando na esquerda atualmente no Paysandu Esporte Clube. É, e deve começar. Daqui a pouquinho eu falo mais sobre a provável escalação, mas falando agora das datas definidas do Paysandu nas primeiras rodadas da Série B, coloca na tela aí, Samuca, para você ver aí, que nos acompanha, você que nos acompanha, dá o prazer da sua audiência nessa sexta-feira, aí a classificação, claro, aí na ordem alfabética, o campeonato não começou ainda, mas tem aí o jogo da primeira rodada. A CBF divulgou as outras rodadas. Aí na tela você está vendo o jogo Santos e Paysandu, primeiro jogo do Paysandu, né, no dia 19 de abril, sexta-feira, 8 da noite, na Vila Belmiro, né? Então, o Paysandu estreando numa sexta-feira, lá em Santos. Aí eu vou ler para você aqui também, segunda rodada, Paysandu e Botafogo de Ribeirão Preto, dia 29 de abril, na segunda-feira, né? Não em seguida, claro, da estreia. Aí pula uma segunda, na outra segunda-feira, 19 horas, também conhecido como 7 da noite, na Curuzu. Esse jogo, provavelmente, aí com esse horário, segunda-feira à noite, canal fechado. Terceira rodada, Paysandu e Avaí. Paysandu fazendo dois jogos em casa, então, segunda e terceira rodada, Paysandu e Avaí, 3 de maio, numa sexta-feira, 7 da noite, na Curuzu, a quarta rodada com Mirassol e Paysandu, dia 12 de maio, num domingo, 15 para as 4 da tarde, no estádio José Campos. Tá aí então, Paysandu com as quatro primeiras rodadas. O jogo deve ser de TV aberta nacional aí, esse da quarta rodada, pelo horário, pelo dia. Vamos aguardar. Enquanto o Paysandu não estreia na Série B do Brasil, foca agora, claro, no domingo, depois de amanhã, pode ser campeão paraense mais uma vez, e sem Biel e sem o Lucas Maia, como o Hélio já falou aqui no programa, né? E também sem o Vilela expulso na ida, Paysandu que deve começar jogando no gol Matheus Nogueira, Edilson, Wanderson, o Carlão e o Brian Borges na canhota, a não ser que ele coloque aí o Kevin na esquerda e o Brian seja titular na direita, né? Mas tudo apontando para o Brian ser realmente o titular no domingo. Ele está gostando do Brian jogando com a perna trocada. O meio campo deve ter aí o Brian Borges, deve ser o substituto do Vilela. O Val Soares não tem começado os jogos nessa função, pelo menos o Gabriel Bispo, João Vieira e também o Juninho que o Hélio já falou aqui, né? Claro, ele pode também começar com o Vieira, primeiro volante, e o jogador Val Soares de segundo. Não aposto nisso, aposto no Gabriel Bispo aqui, o Vieira e o Juninho. O ataque é o ataque que realmente vem aí, o Edinho vem se firmando cada vez mais na ponta, o Jean Dias na outra, mais do que firmado, e o Nicolas também, nesse fala, artilheiro bicolor. É domingo, galera! Jogo da taça, o torcedor bicolor acreditando até o final, claro, mais do que confiante depois da finalíssima garantida aí na Copa Verde, eliminando o rival. A chance agora de ser campeão em cima de novo do Remo, dessa vez no domingo. Verdinha, com tudo da decisão, você sabe, é aqui. Falei do bicolor paraense na sua Verde Vox. Um grande abraço, galera, até a próxima. Vox Sports. Valeu, grande abraço para você. Muito obrigado, meu caro Bruno Barbosa, sempre muito atento, trazendo todas as notícias do Papão da Curuzu. Está preparado, vai jogar desfalcado no próximo domingo no Clássico Rei da Amazônia, lá no Mangueirão. Lucivaldo Palheta dando boa noite para a gente, dizendo que está ligado aqui no Fox Esportes. Francisco Lima também dá boa noite, está ligado aqui na Verdinha. José Nunes Montes também está nos acompanhando. Marcos Cordovil, boa noite aos amigos do Fox Esportes. Nonato Soares, Ferreira Neto, Anderson Moraes, excelente programação esportiva, nota 10. Grande abraço, hein? Marcos Cordovil, muito obrigado pela audiência. A Nevoli Telecom é a internet sempre presente com você. Só a Nevoli oferece a melhor velocidade pelo menor valor da mensalidade. Ligue ou você pode enviar no WhatsApp aqui pra gente, para a central de atendimento 3311-0030. A Nevoli Telecom, internet sempre presente com você. Colégio João 23, educando para um futuro melhor. Leve o seu filho para conhecer o verdadeiro e mais tradicional
Ensino que transforma em Castanhal. Matrículas abertas e com preços promocionais no turno da tarde. Ligue 98873-5599. Eu disse Colégio João 23. Para Casa e Construção é a força da transformação. Vergalhões, isopor para laje da sua obra, material elétrico de alta e baixa tensão. Nós construímos galpões e também fabricamos as telhas Galvalume. Presidente Vargas, 3721-7000. Meu caro Anderson Moraes, eu fiquei muito feliz porque a gente vai ter aquele mesmo sistema de trabalho. A imprensa, no caso, que teve no clássico passado. A gente vai ter ali, não a zona mista, mas o trabalho para registros de reportagens ali, bem próximo à pista de atletismo do Mangueirão. Mais uma facilidade, não vou dizer que é total, mas melhora muito o trabalho para que a imprensa possa desenvolver o seu trabalho, para possa ter um som mais nítido, porque você sabe que ali quando desce para os vestiários já começa a ter interferência, tem microfones que não pegam a frequência muito baixa, não há condição. Na pista de atletismo, com o pessoal ficando mais à vontade, o trabalho sai perfeito, né, meu caro Anderson Moraes? É porque, até porque o novo Mangueirão, ele não existe ali zona mista, né? Para quem conhece zona mista, acompanha a Copa do Mundo pela TV, jogos de Liga dos Campeões, jogos de Libertadores da América, sabe que zona mista é uma outra coisa do que acontece no Mangueirão. Você pega a descida dos jogadores, né? A zona mista é depois que o jogador sai do gramado, toma aquele banho, depois do resultado, vai conversar com o técnico e na saída dele ele passa por um corredor até entrar no ônibus, aí ficam todos os jornalistas ali, aí se o cara ele quiser responder as perguntas, ele responde ali na zona mista. O que tem é você recepcionar o atleta no minuto depois que ele sai do gramado, ali embaixo ele está todo esbaforido, suado, quase não consegue falar, é o que a gente tem e chama mais ou menos, nós não, é o que chamam, né, de zona mista ali no Mangueirão, mas... Ainda bem que houve um entendimento da FPF, também da nossa ACLEP, de que os jornalistas, os radialistas, os repórteres como um todo, podem fazer o seu trabalho ali na pista olímpica do Mangueirão, né? Então a gente agradece muito o entendimento e também a cessão do espaço ali para que a gente possa desenvolver um trabalho melhor, né? Com mais qualidade, com mais categoria também, por parte aí de quem organiza e de quem produz essa grande festa do futebol paraense. Maravilha, Anderson, gostei do seu posicionamento. São 20 horas mais 36 minutos em Castanhal, hora certa da Viale Fiat no seu caminho, Grameira, Campo Verde, Samuca, rapidinho, último bloco de intervalo comercial na volta, tem Leão Azul Paraense para você conferir. Até já. Aqui tem as emoções da maior paixão popular do Brasil, o futebol. Verde Box. Na Daily Dela você vai encontrar facilidades para praticar todos os esportes. Bicicletas para quem gosta de pedalar e participar de trilhas. Bolas de todos os esportes, como vôlei, basquete, futebol e outras modalidades. Camisas de clubes do Pará, do Brasil e de outros continentes. Chuteiras, tênis social e esportivos. Shorts, troféus e medalhas para grandes campeões. O Magazine Daily Dela tem roupas para academias, bonés, mochilas, necessaires para homens e mulheres. Daily Dela Esportes no terceiro piso. Compre nos cartões de crédito e o nosso cartão Daily Dela está esperando por você. Vai praticar esportes? Vai na Daily Dela! Se você está em busca de qualidade, variedade e atendimento personalizado, a Para Casa e Construção é o seu destino ideal. No básico ao sofisticado, oferecemos um amplo mix de produtos para atender às suas necessidades. Encontre tudo em um só lugar. Nossa equipe está pronta para orientar e ajudar com o que há de melhor para a sua construção ou reforma. Um verdadeiro home center, com tudo o que você precisa, do início ao fim da sua obra. Para Casa e Construção, a força da transformação.
Com a Norte, a segurança é garantida. Somos a parceria perfeita para você, com seguros empresariais, residenciais, de vida, automóveis e muito mais. Esteja sempre protegido contra imprevistos com a Norte Corretora. Informações pelos fones 919-9165-1291 e 3721-2485. Travessa 1º de maio 2035, Castanhal, Pará. Norte Corretora de Seguros. Segurança em tudo que faz. Prefeitura entrega o novo Centro de Atenção à Saúde da Mulher. E o CASM, agora renovado, traz uma série de serviços para as mulheres castanhalenses visando a saúde e o bem-estar delas. É a união de todos em prol dessa causa tão nobre, né? Que é o acolhimento, a dignidade, a proteção às mulheres. E nós estamos hoje concluindo essa 7ª obra que é importantíssima para a saúde da nossa mulher. Prefeitura de Castanhal. Olá pessoal, estamos aqui em Igarapé-Açu para mais uma entrega da campanha Nevoli 20 anos. Vem comigo! Contratei o plano da Nevoli a partir de um colega meu de lá de São Francisco, que é o Elson, né, parceirão. E isso me ajudou bastante. Contratei por conta dos estudos, que eu entrei na faculdade no ano da pandemia. E aí teve que se adaptar, né, ali ao período remoto. Então, onde eu moro é interior. Eu morava, né, agora me mudei, mas onde eu morava era no interior. E aí era muito complicado estar usando dados móveis para assistir aulas e tudo mais. Gostei bastante, inclusive, né, do plano, do atendimento, enfim, de tudo. E até hoje, assim, nunca tive nenhum problema, né, com a internet de lá. Sempre tive auxílios, quando teve algum problema técnico, algo do tipo, sempre resolveram muito rápido. Então, assim, para mim, a Nevoli é super parceira nos meus estudos, na minha vida cotidiana. E é isso, cara, a Nevoli me ajuda muito, é uma internet top de linha mesmo, não tenho do que reclamar não, ó. Tô feliz. Pro Papão é só administrar a vantagem e pro Leão é matar ou morrer. No Mangueirão valendo o título do Parazão 2024. Tudo de Remo e Paysandu aqui na Verdinha. Ao vivo na TV e no rádio, domingo, às 5 da tarde. Paysandu e Remo se enfrentam no Olímpico do Pará. E você acompanha tudo aqui na Verde Vox, com toda a equipe Vox Esportes. Oferecimento Norte Corretora de Seguros, MF Logística, Cartubos Material de Construção, Viale, Hotel Durma Bem, Pará Casa e Construção, KM Tech, Grameira, Campo Verde, Magazine Delidela, Prefeitura de Castanhal, Nevoli Telecom, Câmara Municipal de Castanhal e Colégio João 23. Vox Sports. Valeu, Samuca. Maravilha. São 20 horas e 41 minutos em Castanhal, hora certa da Viale Fiat no seu caminho. E Grameira Campo Verde, meu grande amigo Bastos, está ligado aqui no Vox Esportes, lá no bairro da Propira. Alô, Bastos, um grande abraço. É torcedor do Paysandu. Diz que a parada está garantida. Segundo ele, o título já é do Paysandu. Também quero abraçar meu grande amigo Raimundo Modesto. Está ligado lá no Pirapora. Alô, seu Raimundo, é torcedor remista, ainda acredita numa reviravolta do Leão Azul. Obrigado nos acompanhando pela Rádio Verde Vox. Vamos saber das notícias do Clube do Remo, aqui dentro do programa. Afinal de contas, o Leão está na reta final de preparativos, tem problemas, o Remo está contratando, está interessado em jogadores para a Série C do Campeonato Brasileiro. Enfim, como é que está o Leão para o clássico decisivo do próximo domingo no Mangueirão? Diga lá, meu caro Anderson Moraes. É isso, Ferreira, digo sim, trazendo as informações do Clube do Remo aqui na tela da Verdinha, no rádio e na TV. Você que está aí na nossa web rádio, obrigado aí pela audiência. Você que está na TV também acompanhando com áudio e vídeo, obrigado aí pela companhia. Leão é o feminino do Clube do Remo que estreia no próximo dia 13 de abril, é amanhã, contra o Fortaleza, né? E aí é o Campeonato Brasileiro Série A1. É o feminino que vai estrear, então conseguiu ano passado o acesso e o vice-campeonato.
Então vai estrear contra o Fortaleza na principal divisão do futebol brasileiro feminino contra a equipe do Fortaleza, então, nesse próximo dia 3, amanhã. Gabriel Furtado, como você já falou, interessa ao Clube do Remo e a gente já trouxe aqui que ele já recebeu outras duas propostas, outras duas sondagens, tanto do Amazonas quanto da equipe do CRB para jogar uma Série B. Vamos aguardar então o que o Gabriel, através do seu representante, do seu empresário, vai decidir. E o Leão Azul Paraense, que pode estar contratando também o lateral esquerdo, Helder, pode pintar no Leão, ele que está no Guarani, pode vir para defender o Clube do Remo, que tem problema na lateral esquerda. Tem Natan, tem Raibá, mas nenhum dos dois conseguiu se segurar na posição e vem falhando. Os dois, no caso, no caso do Raibá, não consegue ser efetivo na defensiva. E o Natan, que falha também, é um problema na lateral esquerda do time do técnico Gustavo Morínigo. O Leão, que vai treinar amanhã pela parte da tarde, às 16 horas, último treino fechando, e aí, de fato, entra em processo de concentração para a partida contra o Paysandu no próximo domingo, 17 horas, no Mangueirão, com todo esse quiprocó de TJD, FPF. O Remo vai entrar em campo para tentar reverter uma vantagem de 2-0 que o Paysandu tem na sacola do Leão. E o Bruno Bispo, zagueiro do Remo, é meu convidado nessa noite aqui na tela da Verdinha. Ele fala sobre esse último repá, né, da Copa Verde, que o Remo teve chance, e inclusive o Bruno Bispo foi o atleta que empatou para o Clube do Remo num gol em que o zagueiro fez pisando na área, fez pela equipe do Clube do Remo, e ele fala de tudo isso agora aqui na tela da Verdinha. Obrigado pela felicitação aí do gol. Eu acho que foi um jogo bom. A gente criou algumas oportunidades de gol, como se deixou claro aí. Infelizmente sofremos aquele gol lá, no momento que eu acho que a gente estava melhor. Conseguimos empatar ali rapidamente. Mas é isso, né, cara? Clássico é... você tem que matar, né? Infelizmente a gente não conseguiu fazer o segundo ali. Foi para as penalidades, e penalidades você sabe como é, fatalidade ali. Infelizmente não conseguimos sair classificado. Vem aí a decisão do campeonato e o Paysandu tem 2 gols de vantagem. O que que vocês têm de fazer para surpreender? A gente sabe que é difícil pela vantagem que eles adquiriram na primeira partida, mas não é impossível, né? A gente já demonstrou que a gente tem condições de fazer os gols ali. É uma vantagem, acho que um pouco boa para eles. Mas se a gente fizer o jogo que a gente vem fazendo contra eles ali, eu acho que esse jogo e o primeiro jogo da Copa Verde também, a gente tem condições sim de sair vencedor desse segundo jogo da final. Já são 3 jogos seguidos contra o time do Paysandu. Já deu para perceber alguma característica que dá para ser trabalhado em cima? Dá para perceber sim, eu acho que até dos dois lados também, né? Esses 3 jogos aí foi bem parelho, eu acho que primeiro jogo da final fugiu um pouco ali pelos erros da arbitragem, mas acho que os dois times estão se estudando muito bem. A gente sabe a fragilidade deles, sabe a nossa, a gente sabe o pontos fortes deles também, eles sabem o nosso. Então acho que é um pouco mais também de detalhe, né? A gente fala muito que clássico é detalhe, mas é verdade. Acho que se a gente conseguir aproveitar melhor as situações que a gente vem criando, a gente tem grande chance de sair campeão domingo. Vox Sports. Daí então o zagueiro Bruno Bispo, que vem tendo uma subida de produtividade nesse setor defensivo do Clube do Remo, time treinado aí pelo técnico Gustavo Morínigo. E por enquanto ele vem sendo titular das partidas ao lado do Ícaro. Lembrando que o Ícaro, que substituiu nessa zaga o Jonilson e manteve a sua titularidade, o Jonilson está à disposição também. Pedro Vitor deve voltar a compor o banco do Clube do Remo depois de estar recuperado de virose. Tem a volta de Felipinho também no Leão Azul Paraense. O Clube do Remo que tem também a presença do Jaderson, que já jogou a partida passada no segundo tempo pela Copa Verde, pode jogar normalmente no próximo domingo, 17 horas, para tentar reverter
a vantagem do Papão da Curuzu de 2-0. O Remo que está no mercado para tentar a contratação também de um centroavante para a sequência do campeonato. O Leão, meu caro Ferreira Neto, que já sabe data e horário da sua estreia no Campeonato Brasileiro da Terceira Divisão. Já sabia o adversário, agora já sabe data e o horário. Remo quem recebe a equipe do Volta Redonda no Bainão, às 17 horas do sábado, dia 20. Ó, daqui a 8 dias, hein? Sem ser neste sábado agora, já no outro tem a estreia do Clube do Remo no Campeonato Brasileiro da Série C. Tá aí no detalhe. Valeu, Samuca. Obrigado. Remo e Volta Redonda no Bainão, sábado, dia 20, às 5 da tarde. A gente tem a atualização das 8 primeiras rodadas do Campeonato Brasileiro. O Remo que joga na segunda rodada no dia 27, no sábado subsequente, contra o Atlético, lá no interior de Minas Gerais, na cidade de São João del Rei, às 7:30 da noite, no sábado 27, e aí segue também a história do Remo no Campeonato Brasileiro da Série C. Na terceira rodada, o Remo continua jogando fora, vai até a Paraíba jogar contra o Botafogo no dia 5 de maio, domingo, contra a equipe do Botafogo da Paraíba, e o Remo que então vai fazendo aí a sua estreia no Campeonato Brasileiro da Série C, já definido pela CBF no dia 20, ou seja, acabou a decisão do Parazão no próximo domingo. O Remo já tem que olhar para a Série C. Começa no sábado, sem ser nesse, no outro, para o Leão Azul Paraense, 17 horas no Bainão, contra a equipe do Voltaço. Remo e Voltaço, Bainão, já definido o dia, o horário da estreia do Clube do Remo no Bainão, na Série C do Brasileirão. E, no detalhe, a Verdinha vai estar, com certeza, ao vivo no Bainão, porque no dia 19, na sexta-feira à noite, tem também Santos e Paysandu, direto da vila mais charmosa do Brasil, direto da Baixada Santista, no estado de São Paulo. Tudo de Santos e Paysandu. Então tá aí as informações do Remo aqui na tela da Verdinha, meu caro Ferreira Neto. Valeu, muito obrigado, meu caro Anderson Moraes. Um grande abraço, bom descanso, aquele jantar ao lado da esposa, das filhas. E domingo a gente se encontra, se Deus quiser, para a transmissão da decisão do Campeonato Paraense, ao vivo, direto do Mangueirão. Aquele abraço, Anderson. Valeu, Ferreira Neto, um abraço. Tá aí, Samuca, coloca aí o nosso banner da final do Campeonato Paraense, tá bem aí embaixo. Então você, ó, você que aí tá acompanhando a gente, se inscreva no canal, ative o sininho, você no rádio também, já fica ligado. Domingo, a partir das 16 horas, estaremos no ar com essa partida aqui, ó, final, segundo jogo, jogo da volta, entre agora, como é o mando do Paysandu, Paysandu e Remo, repádio número 775, no dia 14 de abril, domingão, às 5 da tarde, no Mangueirão. Aí, meu amigo, a marreta voa do cabo. Um abraço, valeu, Ferreira, uma boa noite, uma excelente sexta-feira, uma excelente noite, um excelente sábado, e a gente se encontra aqui pelas ondas da TV e do rádio aqui na Verdinha no próximo domingo. Valeu, Olho Vivo! Valeu, Anderson, muito obrigado, meu parceiro, um bom descanso, um abraço em toda a família. São 20 horas mais 51 minutos em Castalhal, hora certa da Viale Fiat no seu caminho, e Grameira, Campo Verde. Aquele ditado, né, galera, de que tudo que é bom dura pouco. Então estamos concluindo mais um programa Vox Esportes, com toda a equipe liderada pelo comentarista grife da audiência do Brasil, Nonato Soares. Aqui na técnica, Samuca Ferreira, coordenação de estúdio, Matheus Ferreira, comando do Nonato Soares, Bruno Barbosa trazendo as notícias do Paysandu, Anderson Moraes com as notícias do Leão, e o Anderson também aqui da bancada nos ajudando a apresentar o Vox Esportes desta sexta-feira.
Valeu, galera. Grande abraço, bom fim de semana. A gente se encontra no próximo domingo a partir das 16h, direto do Mangueirão para a cobertura da grande decisão do Campeonato Paraense entre Leão e Papão. Você só confere aqui na Verdinha com a melhor e mais ampla cobertura e os maiores talentos da comunicação esportiva dessas bandas do Brasil. Valeu, galera. Grande abraço. Tchau, Brasil.